A Comissão Parlamentar de Inquérito, que investiga o crescimento da dívida pública do Rio de Janeiro, se reuniu com representantes das procuradorias da Casa e do Estado, da Secretaria de Fazenda, da Assessoria Fiscal da Alerge, Defensoria Pública e do Fórum de Servidores do Estado para debater formas legais de buscar uma cobrança mais justa da dívida com a União. O consenso é de que a correção monetária pelo IPCA, com mais 4% de juros, vai além do que deveria ser cobrado. O procurador Rodrigo Dantas informou que os estados estão sobrevivendo através de liminares e que a União vem atuando como credora e não como cooperadora, o que para ele é contraditório e inconstitucional. Dantas também destacou que a Procuradoria está pleiteando correção de erros passados, como a cobrança dos encargos de inadimplência, além da cobrança do IPCA mais 4% de juros, porém com limitação na taxa Selic, que, segundo ele, ainda não é o ideal, mas é a realidade no momento para o Rio e para outros estados. As dívidas do Estado elas foram sendo refeitas e refinanciadas. E chegou num ponto em que a crise econômica, né, o que a gente chama a captura econômica, foi muito superior à possibilidade dos estados. Então houve um descasamento entre a cobrança da União e a capacidade dos estados de pagar. Me parece que essa legislação de recuperação fiscal tem que ser uma política de governo, uma política de Estado e não uma política de governo como vem sendo lidada não só pela União, mas também pelo Congresso Nacional. De acordo com o procurador da Alerge, a cobrança da dívida pública dos estados virou um problema político grave, mas que a CPI tem a oportunidade de argumentar essa dívida não tributária e buscar uma taxa de juros mais justa. Essa dívida é não tributária, como é a dívida entre o Estado e a União. E como dívida não tributária, já houve uma vez que eles fixaram o entendimento que seria correta a disposição numa lei federal, que fazia uma correção basicamente de acordo com a poupança. Esses índices como utilizados, especialmente esse índice do GPDI mais 6, ele é muito além do razoável para qualquer um, ele é impossível de pagamento. E ele se torna, na verdade, uma ameaça gravíssima à própria integridade da federação. Para o presidente da CPI, deputado Luiz Paulo, existem três teses a serem trabalhadas pelo grupo, que é o questionamento da reparação da dívida ter parado em 2013, a defesa para que no período da suspensão da dívida não haja cobrança de juros e a proposição de uma cobrança mais justa de juros, a exemplo da poupança. A lei complementar retroagiu a cobrança de IPCA mais 4% até 2013. De forma absolutamente aleatória. E eu me pergunto, por que não até 1999, quando se deu a grande renegociação? A segunda tese é por que IPCA mais 4? Se nenhum Estado e nenhum cidadão médio no mercado consegue aplicar recursos e ter essa remuneração. E a terceira questão, por que cobrar juros no período que a dívida está suspensa, o pagamento, pelo regime de recuperação fiscal? Segundo ele, a CPI vai oficiar a Secretaria de Fazenda para que sejam entregues simulações do pagamento da dívida e vai marcar uma nova audiência já na próxima semana. Continuaremos a debater esse tema com as duas procuradorias, a da Casa, a Procuradoria-Geral e todos os mais. Nós vamos oficiar a Secretaria de Fazenda para que nos encaminhe diversas simulações e as duas procuradorias sobre algumas teses que a gente precisa aprofundar, que foram levantadas no excelente debate do dia de hoje.